contar-vos a história de um povo que tem tudo para sorrir de novo. Vou falar-vos da velha coragem, sacrifício. Isso para Angola. Isso para Luanda, de cabina com nene. Farmácia mal cotosana, dica Paris. Do candengue que sofreu calado e do povo que estava cansado. Vou falar desta terra de glórias, nossa Angola de muitas memórias. Vou falar de um povo que quis, finalmente agora feliz. Vou mostrar-vos uma nova terra, agora sem guerra. Eu bem-vindo, meu nome é Bossomba Bakisi Awa, na farmácia Teca Paris 2. Parce que eu sou lá na Ngomoko, eu sou lá na Sena, eu sou lá na Sena, Awa. Na Biso Awa 2, eu sou lá no ya Areio, eu sou lá na Banque BFA. Se eu sou na Kuka, eu sou lá na Kuka, eu sou lá na entrada ya mosquée. Donc, juste na Kuka, na Balabala, eu sou lá na Luanzi. Donc, tu as un diagonal dans la vie. Si tu as un diagonal, tu as un diagonal qui est portugais, qui est français. Donc, tu as un diagonal qui est bien, tu as un diagonal qui est bien. Tu as un bébé, tu as un nuance, tu as un laroderme, tu as un poudre, tu as un blé, tu as un nuance, tu as un diagonal qui est bien. Tu as un diagonal qui est bien, tu as un diagonal qui est bien. Tu as un diagonal qui est bien, tu as un diagonal qui est bien. Farmacia moko awa na rua na biso nokal atosa kobela wapi Mutamba, Ilia, Kinashishi, Brenda, Kasenda, Mayanga, partout na kati ya Angola, Palanka, Maba, Petrangol, Ojayenda. Moko ozo kobela miom, ozo kobela nini? Stoma, tule kisi ezalia. Guarda, não. É mentira. É mentira. É verdade. Já não cuido, guarda. É mentira. É verdade. Vou falar pra você que migrou na esperança de vida melhor. Olha que nosso povo te espera. Nosso povo te espera. Vou mostrar-vos uma nova terra.